Pessoal, uma dicasinha aí para quem tem Honda Civic com esse tipo de som aqui, que vem de fábrica. Esse som ele não tem a tecla mudo, tá? Mas eu vou ensinar uma manhãzinha aqui que comigo funciona e talvez funcione com vocês aí, caso vocês precisem acionar a tecla mudo do seu aparelho de som. Bora lá. O que é que rola aqui? Eu vou colocar aqui em FM, tá? FM1, FM2, FM3, FM4 e assim sucessivamente, vai até 6. Isso na FM1, tá? O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar agora FM2. Quando eu coloco FM2, ele vai para FM que eu estava sintonizado por último na FM2, que era FM6. Eu deixei F6 aqui, ó. O que é que acontece? Olha, a 6 ela tá sem frequência de rádio. Ó. Se olhar lá, ela tá zerada, ó. 0 MHz, né? Não tem. Entendeu? E o que é que acontece? Como ela não tem, fica mudo, né? Então, essa tecla agora ganhou para mim uma função de mudo. Vamos fazer outros exemplos aqui, outra sistemática aqui, ó. Eu vou colocar aqui na M. Todos os meus AMs têm frequência. Tá vendo? Todos. Vou botar FM1. FM1. Todos têm frequência. Na FM2, só a tecla 6 aqui que está sem frequência. Entendeu? Então o que é que acontece? Se eu quiser ter uma tecla mudo, vamos agora fazer várias suposições aqui, tá? É só colocar na FM2 6. Ah, parece complicado, mas não é. Vê só, eu sempre ouço a FM1. Vamos botar aqui nessa rádio aqui, que é a Jovem Pan aqui, tá? Vou aqui apertar a tecla CD. Vai puxar o CD. Se eu apertar FM, ele vai para FM1. Se eu apertar FM de novo, vai para FM2, que a última rádio foi a 6, ó. Que é muda. Entendeu? Se eu quiser agora auxiliar, vai tocar auxiliar. Como eu tava ouvindo lá a FM6 a FM2, a frequência 6, se eu apertar aqui de novo vai ficar muda. Entendeu? Ficou mudo. Se eu apertar FM de novo, vai entrar na FM1 que tinha uma rádio lá. Todos os números estão com rádios programadas, ó. Agora digamos que eu entrei na FM2, tirei do 6. Eu vou colocar na 1 aqui, que é essa rádio aí, 92.1. Aí o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou apertar CD. O auxiliador vai tocar. Se eu quiser apertar para ficar mudo, eu vou ter que fazer o seguinte, aí. Ele tava na FM2, só que naquela rádio, 92, né? 92.1. Eu tenho que apertar o 6. Como não tem nada, 0. A dica que eu dou é o seguinte, no meu caso eu não fiz isso, mas na FM2, de repente, você coloca todas as rádios sem nada, né? 0 Hz. Grava todas como 0. E qualquer rádio que você entrar na FM2 vai ficar mudo. Interessante, né? Bom, acho que deu para entender. Quem não tiver entendido aí, depois deixa aí nos comentários aí que eu posso dar mais explicação. Mas no meu caso funcionou. Olha só, auxiliar. Se lembra que na FM2 tava na rádio 6, né? Que não tinha frequência, ó. E se eu quiser escutar FM1, é só apertar de novo, FM. E só apertar FM de novo, vai puxar a número 6, que não tem nenhuma programação, aí. Programação 0. Ficou mudo. Parece complicado, mas não é não, pessoal. Depois você começa a usar aí, que entra na sua cabeça, fica fácil.